dos médicos. Vai procurar, vai procurar ali. Aí os médicos falam, você tem que vir com o amor. É, o certo seria, né, ter um ar de campo, funcionar e tal. Mas... Você tem 2 horas de almoço. Pega suas horas, vai pra casa, 2 horas, vamos pro almoço. Ah, mas qual horário? Ah, pra casa? Quem quer fazer? Quem quer fazer? Não volta mais. A gente tá comentando do Mr. Beast, ele não tem. Mas o médico faz, a gente tem que dormir depois do almoço. Ele segue e vai, ó.